residencial Prado Júnior, zona norte da capital do estado do Piauí. E aqui a gente nota a presença da Polícia Militar do estado do Piauí, exatamente para proteger aqui aqueles que estão colocando as pessoas que moram nestas casas aqui, no número de 36 casas, exatamente tirando a muda, colocando no carro para que sejam levadas daqui, porque essas casas estão sendo desapropriadas. Eu cheguei aqui, a minha casa estava só com o alicerce aberto, estava abandonada, cheia de mato. A construtora tinha abandonado o caso. Quando eu cheguei aqui, a construtora voltou... Isso, esse caso, só você? Todo mundo, todas as casas estavam inacabadas. A construtora voltou depois de 3 meses da invasão e disse que achava e acreditava que nós iríamos ganhar para a gente trabalhar nas nossas próprias casas. Porque aí o que foi acontecendo? Meu marido botou o teto da minha, botamos cerâmica, rebocamos. Todo mundo aqui ajudou, não foi, galera? Todo mundo! Isso com a permissão da construtora. Da construtora. E não deu um centavo para alguém. Alguém que recebeu um centavo? Não! Trabalhamos, agimos de boa fé com ele e crendo que nós iríamos conquistar. Agora chega o pessoal da DH querendo colocar nós para fora depois de tanta ralação que nós tivemos. Oi, quando chega lá no Beto Rego, fale por nós, Beto Rego, porque você conhece nós. Nós somos pai de família, somos trabalhador, nós morávamos de aluguel, não tinha onde morar e nós viemos para cá. E aqui o pessoal devia dar apoio para nós, porque nós não tem. E eu não saio, só se atirar, me atirar, der tiro na minha cara e me tirar lá dentro morta, de lá eu não saio. Então tá aí, essa moradora é uma das 36 aqui do residencial. E o policiamento está sendo comandado pela Coronel Juliela, que é acostumada a fazer esse tipo de negociação. Coronel, qual é o papel aqui da polícia nesse momento? O papel da polícia é só dar proteção para que aconteça. Ninguém pode dizer da melhor forma, porque não existe uma melhor forma para esse tipo de acontecimento. Mas que aconteça de uma forma mais pacífica possível. Está sendo levado para onde essa mudança aí, como a gente chama? No caso, a pessoa diz aonde deve ser levado, a própria pessoa. Se ela não tiver para onde ir, a autora da ação, que é a DH, vai designar um local, um depósito, algum local, para que essas coisas sejam conduzidas e posteriormente resgatadas. Ação da polícia, desapropriação, Prado Júnior, é o residencial Zona Norte da capital, Cipriano na lente. Então na tela da TV Antena.